Boa noite, pessoal, boa noite. Eu vou apresentar para vocês nosso mecânico aqui é o Pedro. O meu irmão tá ali fora ali. Eu sou o Robson. Então, a gente vai começar uma montagem do motor aqui para vocês verem. Esse carro, primeiro que veio aqui com ele tava com um barulho. Você ligava ele fazia um barulho. Essa Sorento. Por devido a gente olhar na internet, não tem nada de dica, nada de ajuda. Referente a isso, a gente resolveu fazer um vídeo para vocês. Como montar, como tirar esse barulho, esse maldito barulho. Então, a gente abre uma tampa, identificamos que esse maldito tensionador da corrente ele faz um puta do barulho, entendeu? Aí quando dá partida, ele faz muito barulho, incomoda bastante, parece ser um barulho dentro do motor. Resolvemos baixar o quadro, baixamos todo o quadro completo do motor, só dá pra mexer também assim, só dá pra mexer com o motor baixo, porque não tem espaço para abrir a tampa, essa tampa lateral, não tem espaço para tirar ela, para nós tirar a corrente. Então a gente descemos o motor completo da Sorento, agora resolvemos fazer tudo embaixo. Esse daqui é o tensionador que a gente está resolvendo tirar o barulho. Mostra aqui, Pedrinho. Mostra aqui, esse tensionador aqui é novo, acabamos de trocar ele, entendeu? Esse maldito aqui que está fazendo uma puta do barulho, entendeu? Esse daqui não precisou de trocar, esse daqui nem está carregando, entendeu? E como vocês veem aí, puta do motor 3.5 2011 da Sorento, é o mesmo do Azira, entendeu? Não tá tendo muito vídeo na internet, por isso a gente resolveu fazer esse vídeo aí pra vocês. Então vamos lá, vamos pra montagem agora com a quero que esse carro funcione hoje ainda. Hoje. Agora são exatamente. Que horas que é aí? 15 para as 9. Agora são exatamente 15 para as 9. A gente vai funcionar esse carro hoje ainda, para vocês verem que é moleza. Entendeu? Isso é vídeo motivacional, cara? Oi? É vídeo motivacional.